Fala pessoal, tudo bem? Sejam muito bem-vindos aí à nossa última palestra da noite. Hoje a gente está aqui com um cidadão ilustre aqui, o Anderson, que é o nosso chefe de educação aqui no grupo, né, EB, que faz parte aqui da ESSA. Ele veio trazer para a gente um tema que é extremamente importante, não poderia ficar de fora dessa semana de jeito nenhum, que é falar um pouquinho sobre soft skills. Quais são as habilidades comportamentais que a gente precisa ter para poder ingressar no mercado de trabalho e entender um pouquinho a diferença entre soft skills, hard skills. Então ele vai bater um papo bom com a gente agora sobre isso. Anderson, desde já, muito obrigado por ter aceito o nosso convite. Tamo junto, E a partir de Vinícius. agora, irmão, os momentos que seguem são seus. Valeu e muito obrigado. Valeu. Olá, pessoal, tudo bem? Boa noite. Vou compartilhar a tela aqui para a gente começar a falar sobre. Ok. Boa noite, então, pessoal, de novo. E aí, falando um pouquinho de mim primeiro, eu sou o Anderson, né? Sou mestre em engenharia elétrica, com ênfase em inteligência artificial. Tenho a formação também em computação, assim como vocês aí, a maioria de vocês terá. Luiz falou bem aí, atualmente eu sou head de educação da EB, né? A gente troca bastante, a gente discute bastante em prol da melhor educação aí para vocês. Eu venho de uma experiência de ser superintendente educacional do Senac, fui head de soluções da Somos Educação, que é da editora Saraiva, diretor acadêmico da Ânima, em São Paulo tem a escola São Judas, e comecei minha carreira como desenvolvedor, né, na Telemix Celular, antiga Telemix Celular, atual Vivo Telecom. E outras coisas que eu gosto de falar, a gente sempre falando aí de soft skills, então essa é a minha parte do hard, é a minha parte do soft aí, eu sou com muito orgulho atlético, sou pai do Ben e da Clara, e eu sempre gosto de colocar essa brincadeira aí também. Eu fui lutador profissional de Muay Thai, evidentemente que eu estou aposentado hoje, mas eu gosto de brincar bastante com meus alunos sobre esse aspecto. Alguém tiver, a gente chama por mim para resolver. Mas é brincadeira. O que eu vou trazer aqui, eu brinco que são slides perturbadores, que a gente vai falar um pouco sobre soft skills, e eu trago também uma visão de cenário para a gente ver como que o mundo mudou, né? E a partir dessa mudança, né, como que a gente deve se comportar, como que a gente deve agir. Aí eu trago, essas aqui são as principais inspirações para esse tema de hoje. Então, tem o livro do 21 Lições para o Século XXI, do Yuval, né? Esse livro já ficou bastante famoso. A importância do Customer Experience, do Spanner. O livro do Bezos, né? Fundador da Amazon, a corrida acabou de começar. Tem uma apresentação muito legal da Claudinha, que é Brasil 2020, e eu gosto de mostrar assim, para mostrar como que as previsões podem dar errado. O Futuro é Agora, do Instituto de Estudos de Copenhague. I Was, o livro do Steve Wozniak, que é o cofundador da Apple. E o Futuro do Capitalismo, do Paul Collier, também. E a gente vai falar um pouco sobre cada um desses aí. O primeiro slide que eu gosto, esse é o slide da Cláudia, de 2020. E ela traz, imagino vocês, terminamos o ano de 2019, né? Existiam lá algumas pessoas morrendo lá na China, e a gente traz esse slide falando assim, olha, o que que vai acontecer em 2020, né? Quais riscos não podem ser calculados para 2020? Então, o primeiro ponto era a eleição dos Estados Unidos, né? A gente lembra que eles estavam nesse ponto. A fragmentação da Europa, a gente estava lá o Brexit, né? A Inglaterra saindo da União Europeia, como que a gente discute sobre esses pontos. A desglobalização, né? Então, a gente teve um momento de globalização, é um momento agora onde os países se voltam muito para si. E tensões no Golfo, que sempre ocorreram, sempre vão ocorrer, né? Infelizmente. Uma competição tecnológica muito grande, eu vou entrar um pouquinho nesse aspecto, principalmente se vocês da área do curso, né? A vulnerabilidade na América Latina, a gente tem conflitos na Venezuela, a gente tem conflitos em outros locais na América Latina. O ativismo monetário, né? A gente vai falar um pouco também sobre isso, das fintechs, dos bancos, das bitcoins, da vida, etc. Tudo não podia ser calculado, e aí vem um outro risco que não foi calculado, chamado pandemia, que de certa forma interfere em todos esses riscos aqui,
né? E também muda um pouco o cenário que a gente vai trabalhar. Vou falar um pouco. Eu gosto de fazer algumas comparações, principalmente da grande maioria de tecnologia. Isso aqui é tudo do livro do Yuval, tá? Primeiro aqui, em 38, existiam três narrativas aos seres humanos. Ele está falando do capitalismo, do socialismo, né? Depois, em 68, apenas duas, né? Em 98, uma única narrativa apareceu para aparecer, é que ele está falando especificamente do capitalismo. Em 2018, a gente não consegue mais separar capitalismo, né? Então, começamos capitalismo, socialismo, comunismo, capitalismo, socialismo, depois a gente acaba e só chega no capitalismo. E agora a gente não fala mais disso, né? O capitalismo prevalece como única e parece que qual o modelo que a gente está dizendo. Imagine aqui, no futuro muito próximo, um governo que aguarda que seu algoritmo aprove seu orçamento ou sua nova reforma fiscal. Existem algoritmos que ficam fazendo análises de lançamentos. No Brasil existe um, é um Twitter, daqui a pouco eu lembro e falo para vocês, que fica analisando ali o tempo inteiro. O Anderson é um político, ele foi lá e jantou e custou R$5.000. Eu falei assim, olha, esse jantar do Anderson está fora do que é um jantar razoável. Verifique, né? E pede que os eleitores daquele político verifiquem essas ações dos seus políticos, né? Esse aqui, eles acertam, esse do lado de cá, que acredita nos direitos humanos e na responsabilidade social, mas acho que as ideias belas só devem ir até a fronteira. Na verdade, para preservar a liberdade e a prosperidade em Yorkshire, no Kentucky, né, nos Estados Unidos, é melhor construir um muro na divisa e adotar políticas não liberais em relação a estrangeiros. Isso aqui foi totalmente exacerbado na pandemia, né, gente? Então, uma aceleração muito grande. E aqui eu estou sempre falando de comportamento para a gente poder falar do que é soft skills, tá? A principal desvantagem dos regimes autoritários do século XX, tentativa de concentrar toda a informação em um lugar só, pode se tornar a vantagem decisiva no século XXI. Imagino vocês que... A pergunta que eu faço sempre é essa, assim, você, quanto pessoa física, você tem controle de onde estão todas as informações sobre você? Desde foto, né, você está lá no Facebook. Facebook significa que está onde? Instagram significa que está onde? Né? Então, agora, em alguns países onde a informação está num lugar só, isso pode ser um lugar mais seguro do que hoje, isso pode ser uma vantagem decisiva daqui para frente. Outro ponto, né, as pessoas estão vivendo mais e tendo menos filhos, então a área de cuidados geriátricos poderá ser de crescimento mais rápido no mercado de trabalho humano. Então, também, o que, que a gente está fazendo das nossas profissões? Eu vou falar um pouco, né, que o 60 é o novo 40. Né? As pessoas, né, antigamente, a expectativa de vida do Brasil subiu quase 20 anos. Você imagina, 20 anos, duas gerações, as pessoas morriam muito mais cedo. O que, que se faz hoje com 60 anos? O que, que se faz com 70 anos? Né? Você tem uma série de pessoas aí que a gente precisa também cuidar delas. E esse último caso que eu gosto muito é... Vocês são muito novos, vocês não vão crescer, mas tem um caso do Deep Blue, talvez o Luiz aí, só tem cara de novo. Nem cara de novo ele tem, né, Luiz? Tem o Deep Blue e o Kasparov. O Deep Blue era um computador que, em 1997, pela primeira vez, venceu o maior jogador de xadrez do mundo, que era o Kasparov. Aí, isso foi em 97, né? Já tem muito tempo. Depois foi feito um computador, o Alpha Zero, e o Stockfish. Stockfish era 6 vezes campeão do mundo. E várias pessoas, inclusive o Kasparov, ensinou o Stockfish, através de inteligência artificial e aprendizagem de máquina, ensinou o Stockfish a jogar xadrez. O AlphaZero era um computador da Google e eles ensinaram as regras do xadrez, só isso. Não ensinaram jogada, não ensinaram nada. E ele bateu, o AlphaZero bateu o Stockfish em 35 partidas direto. Ele ganhou todas, e a única coisa que ele sabia era jogar xadrez. E ele foi, através de inteligência artificial avançada, aprendendo jogadas que todos os jogadores que estavam vivendo falavam, nossa, eu nunca tinha visto uma jogada como essa.
Então, para a gente entender um pouco também como que a gente está em termos de tecnologia. É uma pena que eu não estou conseguindo ver o que vocês estão escrevendo, mas, enfim. Vocês continuam vendo a minha tela? Sim, né? Eu acredito que sim, mas tudo bem. Deixa eu só ver. Está aparecendo sim, Anderson. Ok. Então, vou projetar aqui, porque até, se eu tiver alguma pergunta, eu já respondo. Falando de inovação para o setor, nós temos aí as edtechs. Nós temos no Brasil quase 364 startups de educação. Se a gente brincar, quase uma startup por dia que a gente pode conhecer. Né? E por quê? Né? Para muito repensar o papel da educação. Aquela sala de aula que a gente conhecia, né, que eu lá na frente falando, você sentadinho ali ouvindo, né, e eu sou o transmissor do conteúdo, vocês são alunos, não sei se vocês sabem o que significa aluno, mas aluno significa pessoa sem luz, né, aluno, ou seja, eu sou a luz da sala, fico ali falando, vocês aprendendo e tal, isso acabou. Né? Acho que a sala de aula é muito mais um espaço de discussão, e a pandemia trouxe um outro modelo, que é a sala de aula, que eu já acreditava há muito tempo, que é eu estou aqui agora em Belo Horizonte falando para vocês aí, né? Tem gente espalhada aí por tanto de cidade, grande maioria em São Paulo, e permita que a gente possa conversar sem nenhum problema. Né? Eu acho que isso vai trazer coisas muito legais e, evidentemente, alguns problemas também. As fintechs, né, que são os bancos, o número de fintech mapeada no Brasil aumentou de 244 para 332 em 2017, né? Então, equivale à concessão de crédito, etc. A gente tem exemplos clássicos, Nubank, né? Banco Inter, C6, enfim, outros bancos. A EnergyTech, né? A diversificação de matriz energética, a possibilidade de você poder comprar energia de outras, que não a própria prestadora de cada cidade. Né? Então, você pode escolher quem vai te fornecer energia. E as agitechs, né? Que aumentam a produtividade de forma mais sustentável, como a responsabilidade social. Vocês vão ouvir falar muito sobre ESG, né, que é a responsabilidade social nas empresas. E, de novo, vou trazer tudo isso para a questão do comportamento e como que a gente pode discutir sobre esse assunto. Já entrando aí no comportamento, né, os relacionamentos mudaram de forma. As quebras hierárquicas, as relações hierárquicas estão sendo modificadas e questionadas ou simplesmente desconstruídas. Eu gosto muito dessa parte, né, de quando a gente fala de quebra de hierarquia, de não existir aquele o chefe, o subordinado, essas coisas que para mim sempre soaram muito absurdas. Eu fiz brinco aí, né? Hoje eu estou como líder de uma área e eu tenho um trabalho para fazer e eu acho que amanhã pode ser o Luiz, depois eu troco e a gente vai se trocando e o objetivo aqui é sempre crescer, né? Eu acho que a gente não é o cargo que a gente ocupa, eu acho que é isso. A cultura do vínculo, né? A gente tende a estar cada vez mais livre e como gerenciar talentos. Então, eu tenho amigos que têm empresa de tecnologia que contratam funcionários da Índia, né? E os caras estão aqui no Brasil, os funcionários lá na Índia, está tudo bem. E por que não você trabalhar com uma empresa dos Estados Unidos, estando aqui? Então, assim, mais do que nunca, essas barreiras estão cada vez, elas se romperam, né? E está claro que isso não vai voltar. Né? A diversidade integrada, essa aqui também é uma parte que eu gosto muito. Então, diversas gerações, diversos gêneros, diversas culturas. As empresas que não enxergaram isso, elas estão fora do mercado. Então, assim, qualquer coisa que se faça longe da diversidade, longe da integração de diversidade, está fora do mercado. Então, as empresas que não enxergaram isso, elas não merecem. De novo, isso tudo volta para cada comportamento que a gente vai ter ao longo das nossas carreiras. Imagino vocês, se você é um funcionário que não aceita diversidade na empresa que eu trabalho, e aí, em determinado momento, vamos dizer que eu faço um ato de racismo, um ato de homofóbico ou algo do tipo, imediatamente eu vou parar lá no Jornal Nacional, vou parar no Instagram, a marca vai junto, a marca tem a penalidade. Vocês lembram lá do caso do Carrefour, né? Eu posso ficar aqui a noite inteira contando casos.
mas tanto que isso denigre a imagem de uma marca, e evidentemente, né, o tanto que isso é sério, o tanto que isso é desrespeitoso, né, acho que não há mais espaço para que a diversidade não seja aceita na nossa sociedade. E a comunicação digital, né, as plataformas, aplicativos, modificando a forma que selecionamos e acessamos pessoas e o mercado. Aqui um exemplo claro, né, a gente está aqui, de novo, poderia estar em qualquer lugar do mundo, vocês também, e a gente está aqui conversando, trocando ideias sobre isso hoje, e está cada vez mais fluida essa comunicação. O mercado. Esse aqui eu gosto também de dizer que o mercado é cada vez mais competitivo, né? O mercado, ele começa primeiro, a gente tem a parte do próprio consumidores, né? O consumo total tem aumentado, o consumo per capita se manteve estável, independente do aumento demográfico, então a gente faz uma análise de que as pessoas estão gastando menos, não só porque o poder aquisitivo diminuiu, mas também porque, não sei vocês aí, durante a pandemia, onde você tem uma noção de consumo maior, né? Uma noção de saber exatamente o que você quer. Eu tinha aqui, sei lá, quantas roupas, quantas blusas para sair, tal. Eu uso 3 hoje, né? Eu acho que o mindset das pessoas mudou. E falando de organizações, né, as empresas trabalhando com orçamento base zero, né, concentrando no que confere vantagem competitiva, expulsa todo custo supérfluo. A gente discute muito isso na escola, gente. Eu comprar um computador que dá pirueta, estou inventando aqui. Aumenta a aprendizagem dos alunos? Não aumenta. Então, para que eu vou comprar? Só para chamar atenção? Eu gastar com pono granito no chão da escola. Aumenta a aprendizagem do aluno? Não. Então, não vamos colocar. Agora, se eu comprar o melhor computador para o laboratório, pode aumentar. Então, vamos comprar o melhor computador. E é isso que a gente tem discutido e é isso que a gente vai entregar. A liderança tecnológica, né, digitalizar não apenas funções administrativas, mas também as voltadas ao consumidor, o que ele quer comprar, onde quer comprar, que preço aceita pagar. Vocês vão ver muito uma mudança, né? Estou dando spoiler aqui, mas nesse ano, como alunos da ESA, nós vamos ter muitas transformações tecnológicas, muita coisa que a gente está trazendo, né, o time de tecnologia, o Juliano até apresentou aí outro dia também para vocês, mas muita coisa que a gente está trazendo pensando na digitalização, em coisas operacionais e também em serviços que podem ser prestados sem interface humana. Né? E a governança e consumo consciente, os acionistas que controlam, além dos dividendos, além do produto, controlam o que de fato a empresa consome e que de fato a empresa, que tipo de governança ela tem. O trabalho mais instável, então a gente tem primeiro soft skills. Vocês já ouviram o termo, né? Assim, fulano foi contratado por tudo que ele escreveu no LinkedIn, mas foi demitido porque tudo que ele postou lá no Facebook e no Instagram. É muito isso, sabe? O mercado, ele se aproxima onde as habilidades técnicas, elas são comparáveis. Então, assim, fulano é um excelente técnico. Eu acredito que vocês já ouviram isso. Mas, e esse mas é que vem das atitudes comportamentais. Hoje, para vocês terem noção, a gente está desenvolvendo um currículo onde 1/4 desse currículo, ele cuida das soft skills dos nossos alunos. Ele cuida de como desenvolver coisas como, por exemplo, curiosidade, empatia, esperança, criatividade. Coisas que a gente pode pensar assim, Anderson, isso não se desenvolve em 200 horas ou tantas horas. Mas esse assunto é um assunto onde a gente brinca que o mato é tão alto que 200 horas de conhecimento de soft skills fazem muita diferença no mercado de trabalho. Mais do que ensinar vocês a programar, mais do que ensinar vocês a desenvolver um sistema, a gente vai ensinar também a lidar com o grupo, a gente vai ensinar também a ter empatia, a gente vai ensinar também a ter criatividade no desenvolvimento de alguma coisa, a gente vai ensinar vocês a cumprir horário, entre outras coisas, alguns comportamentos, né? E isso de fato é o que faz a diferença hoje no mercado de trabalho. Porque a parte técnica, gente, ela é extremamente importante, não tenho dúvida disso, mas ela, as pessoas aprendem. E o que a gente precisa aqui é desenvolver
que a gente possa desenvolver essas habilidades e competências também, que são as habilidades leves, que significa soft skills. Os trabalhos híbridos, né? Habilidades em várias áreas do conhecimento, finanças, marketing, tecnologia, a gente tem pessoas trabalhando com conhecimentos cada vez mais disruptivos, e eu vou dar alguns exemplos um pouco mais para frente. O trabalho autônomo, né? Que é trabalhadores exercem suas funções em qualquer tempo, em qualquer lugar, para vários contratantes, e, de novo, o famoso home office, né? Isso se torna muito mais comum que quando a gente escreveu esse slide. Ele foi escrito antes da pandemia, então imagina como que a gente já estava prevendo as coisas. E a pesquisa contínua, trocando provedores de conhecimento e educadores por criadores de conteúdo, facilitadores e plataformas de inovação. De novo, a gente entra aqui no aspecto, porque assim, e se o novo luxo não é o melhor? Se os gastos de luxo estiverem mudando para coisas tangíveis, transformações pessoais, onde o melhor se torna um produto? Eu sempre gosto, vocês já viram as palestras do Mark Zuckerberg, né, o cara que criou o Facebook? Ele está sempre com a mesma blusa, né, provavelmente ele deve ter um tanto igual, né, mas a mesma calça e tal. Ele não está preocupado se ele está usando um relógio X, uma blusa Y, né? Eu fico vendo jogador de futebol que usa blusa, né? Cada blusa custa R$50 mil. Tal. O Zuckerberg, certamente ele poderia fazer isso, né? Ele não está preocupado, ele está muito mais preocupado em transmitir o seu conhecimento, em transmitir seu aprendizado ali, do que de fato ostentar algo. E a gente, né? Será que, principalmente nesse tipo de comportamento nosso, ele de fato traz algo novo? Será que se eu tenho... eu vou dar um exemplo que eu sempre gosto de dar nesse aspecto, que é o seguinte, eu, quando eu me formei no ensino superior, o dinheiro que sobrava, eu fui lá e comprei um carro, o melhor carro que eu podia comprar com aquele dinheiro. E comprei financiado, evidentemente. Todo estudante que acabou de se formar. Depois de um tempo, eu falei assim, cara, eu quero voltar a estudar, eu quero fazer meu mestrado. Eu não tinha dinheiro, porque eu pagava a prestação cara do carro, tinha um carro bacana e tal. Eu falei assim, cara, eu vou vender o carro. E aí eu vendi o carro, comprei o carro popular, usado, tal, e fui fazer meu mestrado. E pouco tempo depois de mestrado, comecei a dar aula, tive funções de coordenador de curso, etc. Eu consegui comprar um carro até melhor que aquele que eu tinha. Mas eu tive que fazer uma opção em abrir mão daquele luxo que eu tinha, né? E muitas vezes eu fui andar, né? Tinha nem condição nem de pôr gasolina para poder estudar. Então, o que, que a gente pode pensar nas transformações pessoais, né, enquanto desenvolvimento próprio? Será que o estudo é algo que ninguém vai te tirar nunca? Né? Ou o carro? Eu acho que a gente começa a pensar nisso. E aí eu uso estudo e carro com vários exemplos, mas tem outros mil exemplos que a gente poderia dar aqui. Esse slide também eu gosto de falar um pouco, que é isso aqui sobre o estudo do futuro de Copenhague. Ele traz aqui, né, a mudança, né, da quinta era de marca, né? Então, o que, que muda? Assim? Lá nos anos 20, a gente falava sobre produto, depois a parte de produto começava a ter imagem, depois você já falava da experiência de usar, né, até 2010. 2010 e 2018, a gente já começa a falar de relacionamento, e 2018 para frente, uma ligação, né, que chama de intimidade, uma permissividade, um conhecimento do seu cliente muito específico. Vocês sabem aí, né, se eu começar a falar de algo aqui perto do meu telefone, ele já começa a me direcionar no Instagram para vender aquela coisa ou algo do tipo. Então, é um conhecimento do seu perfil de cliente tão grande que às vezes você conhece mais do que ele quer, do que ele mesmo sabe. Né? Quantas vezes vocês já abriram aí algo e falaram assim, nossa, eu queria isso, mas não sabia que eu precisava. Né? Porque você teve alguns comportamentos iguais às pessoas que compraram aquele produto e aí entrou algo que te direcionou para isso. Então, essa profunda intimidade, esse profundo conhecimento sobre o comportamento, eu brinco muito que os dispositivos de IoT, né, os relógios, Apple Watches da vida, tal, tal, tal,
Eu brinco que daqui uns dias ele vai chegar para você e falar assim, olha, fulano, olha, Anderson, se você continuar sem fazer exercício, se você continuar tomando sua cerveja toda sexta-feira à noite, sábado, blá, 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 quando você tiver 65 anos e 14 dias, você vai ter um infarto. Então, como que esse cara vai saber disso? Pensa, ele tem uma grande quantidade de dados de você e ele sabe que aqueles dados combinados, o cara não faz uma atividade física porque eu consigo monitorar o batimento cardíaco dele, ele não anda, ele fica sentado o dia inteiro, não bebe água porque eu consigo monitorar, blá, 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 blá. Ele consegue gerar essa informação, olha, estatisticamente consigo prever que vai acontecer isso com ele. Né? Então, como que eu mudo o meu comportamento em relação a isso, né? E mudo essa previsão aí catastrófica no meu caso. Aqui eu gosto desse slide também, que ele é muito legal, que aqui são imagens, nem dá para ver direito, de todas as startups relacionadas à educação que temos, né? Então, temos Blackboard, como usam, entre outras, para a gente ver tanto que o modelo educacional ele está sendo questionado, né? Então, tem as edtechs aqui, e quanto que o nosso comportamento em relação à sala de aula, de novo, eu aqui sendo o transmissor do conteúdo, vocês aí sendo os alunos, os seres sem luz que só estão escutando, o que isso quer dizer? Aquilo que eu falei dos 60 é o novo 40, né? O comportamento nosso, o comportamento humano, ele muda, né? Existe um movimento que é meia-idade, homens de meia-idade usando Leica, e Leica aqui no sentido de roupa de academia, tá? E aí falando aqui de 40% mais de consumo de pessoas acima dos 65 anos, né? E aqui falando que tipo de consumo que essas pessoas fazem, né? Aqui falando em casa, de comunicação, de transporte. Então, esse mercado é um mercado novo que a gente deve olhar. Trabalhar com pessoas acima dos 60 é um novo comportamento que a gente deve ter, né? E eu acho que a grande maioria de vocês está entrando no mercado de trabalho agora, é importante que a gente conheça esse perfil, é importante que a gente conheça onde que o mercado está indo, tá? Eu brinco também que o indivíduo, antigamente, não sei se vocês lembram quantos emojis existiam, né? Existia do menininho, da menininha, e a representatividade começou a ser tão necessária. Então, assim, não me representava mais esse emoji aqui de menino. Precisava de um louro, ou no meu caso, mais moreno, ou um moreno barbudo, etc. Eu brinco que está aqui o meu, mal feito, né? Eu fiz. Mas que as pessoas já... um individualismo tão grande que as pessoas já não se identificam no emoji que não parece ela. O emoji significava... era para representar algo. Se eu mandasse um menino ou menina, não necessariamente tinha que ser parecido comigo. Mas as pessoas não se viam mais naquele desenho e aí foi necessário criar vários tipos de emoji. E hoje tem uma infinidade aí e, de novo, o comportamento, né? Falando em comportamento, tem uma boa e uma notícia para vocês. A boa notícia é que vocês estão no caminho certo, fazendo um estudo, um curso. E a má notícia é que não vai ser o primeiro curso que vocês vão fazer. E quais carreiras a gente pode, a partir da computação, né? Então, tem que desenho de vários exemplos de computação. Quais carreiras a gente pode começar a pensar? Então, por exemplo, a antropologia, né? Que é a inteligência artificial, como a interface humana muda com a tecnologia. Eu sempre gosto do exemplo lá da inteligência artificial. Né? Se você compra um carro, eu adoro esse exemplo. Você tem um carro, né? Aí o carro tem que decidir, o carro dirige sozinho, e o carro tem que decidir se ele desvia de 5 pessoas, que ele pode atropelar, e se ele desviar de 5 pessoas, é possível que você que está dentro do carro morra, porque o movimento pode fazer com que o carro capote e tal. O que você acha que o carro deve fazer? Ele vai responder, professor, ele tem que desviar das 5 pessoas, mesmo correndo risco de morrer. É o que é mais plausível. Mas você compraria esse carro, sabendo que se 5 pessoas entrarem na sua frente, é possível que você morra? Qual que deve ser a ética desse carro? Qual deve ser a ação dele?
né? Então, as regras da técnico-antropologia podem ajudar. A saúde informática, eu dei o exemplo aqui do a inteligência, os dados da ciência, os dados coletados vão impactar as políticas públicas de saúde. Então, de novo, imagine a quantidade de dado que esses dispositivos estão captando. Smartwatches, o próprio celular. O celular consegue medir quantas escadas você andou, quantos degraus você subiu, desceu, blá, blá, blá. Isso vai... Eu tenho certeza absoluta que daqui a uns dias você vai fechar um plano de saúde da vida, a empresa vai falar assim, não, leva esse relógio para casa, daqui a um mês você volta. Aí você vai levar o relógio. Aí ele fala assim, olha, Anderson, baseado no que você faz, o seu plano de saúde vai custar R$50 por mês. Aí vai lá no Luiz. Luiz, baseado no que você faz, o seu plano vai custar R$500 por mês. Ah, por quê? Ah, não, porque o Anderson se exercita, ele corre, ele nada, blá, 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 blá. Luiz, não, o Luiz não se exercita. Um exemplo, tá, gente? Não tenho dúvida. Isso está muito próximo de acontecer. Então, Eu acho legal você me chamando de gordo, assim, na cara dura, né, cara? Que susto, né? Toda hora que você me chama, eu tô num susto. Não, falei que era exemplo. Tô brincando. Mas é bom esse exemplo, tá? Se liga no plano de saúde diferenciado. A informática e a psicologia, né? Como que esses dados impactarão... tudo que a gente sabe, esse exemplo que eu dei da filosofia, também que é as questões éticas da inteligência artificial, as questões éticas da inteligência computacional, como que isso possa discutir. A lei e a economia, como que essa regulação de negócios, a sustentabilidade, desenvolvimento internacional, como que isso pode mudar... como que a computação pode mudar, e a biociência e empreendedorismo, né? Como cientistas ganham a parte comercial. Isso tem muito a ver. A biociência, por exemplo, eu e o Val falam muito disso no livro. Ah, imagine vocês que determinada cultura consegue desenvolver lá um cérebro que você coloca... Tem muito filme assim, né? Eu coloco aqui um cérebro, fiz um curso de medicina, fiz um chip aqui e aprendi medicina. E aí? Né? Como que isso se desenvolve? Ou, vou dar outro exemplo, a China desenvolveu lá a Coronavac, mas ela não quisesse compartilhar com o mundo, somente o chinês, exemplo, tá, gente? Somente os chineses iam usar a vacina contra aquele vírus. E aí? Né? Como que a gente ficar? Será que em determinado momento isso não pode acontecer? Será que em determinado momento armas químicas, né? A gente já ouviu falar, ou o próprio coronavírus, esse arma química, não estou defendendo nem criticando, porque isso é um assunto bastante polêmico. Mas como que isso pode, de fato, diferenciar o ser humano e tal? E aí, de novo, volta a falar de comportamento. Tudo isso a gente fala porque tem um espaço de desenvolvimento humano gigante, né, que amplia a nossa perspectiva, produz algo real na vida real das pessoas, desenvolvendo desafios, cria um futuro que leva a humanidade para além dos limites conhecidos. Né? Eu imagino que, de novo, quando é que a gente imaginar que, em pleno século XXI, a gente teria uma pandemia, né? Que a gente teria que usar máscara, que a gente teria que ficar em casa, que a gente não poderia voar, que a gente não poderia fazer um tanto de coisa. Né? Espero que não esteja tão embaçado quanto eu imagino. A gente traz para a sala de aula uma necessidade de desenvolver essas competências também. Por que para a sala de aula, Anderson? Porque a gente sabe que essas gerações são gerações onde as gerações, né, que estão chegando na sala de aula são gerações onde os pais, o pai e a mãe, foram para o trabalho e muitas das vezes... Eu acho isso bastante justo, tá, gente? Muitas das vezes, o desenvolvimento dessas questões em casa não foi feito por falta de tempo, cansaço, qualquer coisa. Então, a gente começa a chegar nas escolas, essa geração teve menos tempo de pais em casa. E a gente começa a ver uma necessidade
de se falar de soft skills, e aí ser prática e política na escola, se investir com os currículos, como que, por exemplo, pegar aqui um qualquer, como que eu desperto a curiosidade nos nossos alunos, como que eu desperto o senso de cidadania, como que eu gero compromisso, como que eu desperto a liderança, como que eu faço empatia. Esse desenho aqui dessas habilidades, então, consciência social, habilidades de relacionamento, etc., em vários exemplos do nosso dia a dia, então, por exemplo, cidadania, quando a ESA vai lá e faz os alunos de saúde, ferimento de pressão, lá no metrô, é uma forma de já também desenvolver o senso de cidadania nos nossos alunos. Quando a gente coloca vocês em grupo para fazer trabalho, para ver a comunicação, ver o compromisso, ver se alguém desperta a liderança. Tudo isso, a gente pensa no desenvolvimento dessas competências, porque quando chega... Eu sempre tenho alguns assim, professor, eu não quero fulano no meu grupo. E eu sempre respondo assim, no mercado de trabalho, você vai chegar lá para o seu chefe e falar assim, chefe, eu não gostei desse crânio, manda ele embora. Você vai fazer isso? Vai fazer. Então, quando alguém fala, não gosta de se criar no grupo, eu falo assim, agora você vai ficar com ele no grupo. E você vai aprender a trabalhar com ele. Porque, evidentemente, né, a gente tem alunos e alunos, mas a maioria das vezes a gente tenta que esse relacionamento seja feito da melhor forma possível, assim como seria se essas pessoas estiverem trabalhando. Então, passa a ser, não só da família, da comunidade, das escolas, passa a ser da sala de aula essa necessidade de desenvolver essas competências, e por isso a gente tem cada vez mais falado sobre elas. De novo, todos os empregadores que a gente conversa, a gente escuta, fulano é um excelente técnico, fulano é um excelente técnico, fulano é um excelente técnico, mas o comportamento, eu tenho um exemplo que o cara sempre dá assim, ele é um excelente técnico, mas é o cara que prega chiclete debaixo da cadeira. Comportamento, né? A gente está falando de comportamento. E esse tipo de comportamento que a gente precisa trabalhar, e a gente começa a falar dele também em sala de aula. Eu trouxe aqui alguns exemplos, né? Então, o autoconhecimento, né? Primeiro ponto, quais são as minhas potencialidades, quais são os meus pontos fortes, quais são as minhas limitações, né? E como que eu trabalho com elas. Autorregulação, como que eu estou diante de uma frustração. Então, se vocês me conhecerem, vocês vão ver que quando eu estou frustrado, vocês vão olhar para a minha cara e ver que eu estou frustrado. Eu não consigo me controlar, evidentemente que eu não saio descontando ninguém, mas tal, mas você vai ver que eu estou frustrado. Né? A consciência social, capacidade de poder trabalhar a cooperação, empatia com os outros para lidar com as diferenças. Aí você pode compreender normas sociais, normas éticas e comportamento. Habilidade de relacionamento, né? Capaz de estabelecer e manter relacionamentos saudáveis. Condição de se comunicar claramente, ouvir bem, cooperar, resistir à pressão da sociedade, negociar conflitos, oferecer ajuda quando necessário, tomar de decisão responsável, né? Fazer escolhas construtivas, e suas interações sociais com base em padrões éticos, preocupação de segurança e norma social. Pode ser avaliado as consequências de várias ações se as relações com o próprio comentário dos outros. E num país onde a ética, ela, digamos que é uma competência, uma soft skill não muito usada, mais do que nunca, a gente precisa ser uma geração, um grupo de pessoas que traz essa discussão onde a ética seja inegociável. Eu acho que aqui, o que se vê, né, no mundo, se vê em países desenvolvidos, né, tem também vários exemplos, assim, né, onde a ética inegociável. Acho que esse é um ponto que a gente precisa estar o tempo todo trabalhando, o tempo todo fazendo, e tendo as pequenas punições para quando algo não ético acontece, para que isso seja, de fato, o berço da nossa sociedade, e aí, de fato, acho que a gente muda. A gente vem de uma cultura onde, não tem problema ter a TV a cabo ali, que não é minha, não tem problema fazer aquilo ali, não tem problema, enfim, né? E, de fato, essas pequenas transgressões se formam uma grande transgressão, e a gente segue, né, o jeitinho brasileiro de ser. Muitas empresas, eu gosto também muito desse slide, que fala assim, que usa o afeto como estratégia de desenvolvimento. Né?
poder da cortesia, do afeto na formação de conexões funcionais e no aumento da produtividade. Eu não sei se vocês já tiveram a experiência de conversar com um atendente da Apple para resolver qualquer problema. Não sei se vocês usam Android, etc., mas se vocês tiverem a oportunidade, vocês liguem para a central de atendimento da Apple e você vai ter um atendimento muito cordial. E é diferente, gente, do que você sente que aquele cara está sendo falso do outro lado, assim, o cara não está preocupado com o meu problema. É do tipo, você fala assim, olha, eu tenho um telefone, meu telefone aconteceu isso. Nossa, isso que chato, né? Você gastou tanto no telefone, para o telefone acontecer isso. Isso é uma coisa muito chata. Vou ver o que eu posso fazer. Ou meu filho foi lá e fez uma compra no aplicativo e falou assim, nossa, Anderson, realmente a gente errou aqui de deixar o aplicativo que qualquer criança consiga acessar. Percebam que, dependendo do lugar que você liga, o cara fala assim, quem mandou seu filho usar seu telefone? O problema é seu. Aí o cara fala assim, nossa, o erro foi nosso de deixar que uma criança consiga fazer uma compra e por isso, Anderson, isso é um caso real, tá? Imediatamente eu já estou te devolvendo o seu dinheiro, meu filho tem 5 anos, eu já estou te devolvendo o seu dinheiro e nós vamos aqui ver uma forma disso não acontecer mais. Ele nem quis saber se era verdade, se eu tinha feito um tipo de filho. Eu falei o que aconteceu, meu filho fez uma compra no aplicativo direto lá e eu falei, nossa, que ruim, né? E o cara, não, imediatamente estou cancelando a compra e pronto. Então, percebam que, assim, muda a forma, muda. Quantos e quantos casos a gente pode pensar que a solução seria, se tivesse afeto, uma forma de resolver isso, a solução seria muito mais fácil, a solução seria muito mais elegante, a solução seria muito mais positiva do que falar assim, ah, o problema é seu, seu filho que comprou, você deixou seu celular com seu filho, se vira, né? Eu acho que isso que a gente tem que pensar. E por último, quando a gente está falando sempre de soft skills, eu sempre gosto de usar esse exemplo assim, que a gente pense e atue como um empreendedor, que a gente mesmo que eu não seja, evidentemente, o dono da minha empresa, mas que eu entenda que aquela área ali é minha, que entendo que aquele espaço é meu e eu preciso, para isso, ter identificar quais oportunidades eu posso ter, quais valores econômicos eu posso ter, quais valores culturais eu vou imprimir naquela área, né? E eu termino dizendo aqui que não adianta a gente ficar em pânico de tudo que está acontecendo, porque o pânico, e o Val fala isso, né? Que o pânico quer dizer que a gente sabe que o mundo está indo para a ladeira abaixo. Ficar perplexo, né? Ficar assim, opa, e aí? Mais humilde. Porque se a gente tiver, tiver vontade de correr na rua gritando o apocalipse está chegando, tem que dizer assim mesmo, não é isso. A verdade é que eu não sei o que está acontecendo, né? E isso vale nesse momento de pandemia, isso vale para a gente poder repensar o que está acontecendo na sala de aula, isso vale para poder pensar o que está acontecendo com as carreiras, de modo geral. Várias e várias e várias carreiras não vão deixar de existir, né, no curto espaço de tempo. E como que a gente faz parte dessa transformação, como que a gente faz isso sem ter pânico. Né? Eu acho que, de novo, pânico é uma forma de prepotência, porque a gente sabe que vai dar errado. Não, a gente não sabe. A gente tem que ficar, opa, ligado, estudos, eu acho que os estudos são sempre caminho e as formas de estudar vão mudar, né? De novo, você vai ter uma aula comigo aqui de Belo Horizonte, amanhã uma aula com um cara lá da China, depois amanhã uma aula com um cara lá do Japão, depois amanhã você vai para essa, vai ter uma aula presencial e assim vai ser a vida. Né? Eu acho que você vai trabalhar com um cara que está morando lá na Maldivas, o outro cara fazendo prestando serviço com um cara que está trabalhando nos Estados Unidos, e, de novo, assim vai ser a vida. Né? Então, eu termino dizendo que essa parte comportamental vai ser o principal motor, né? De novo, eu vou ter esse slide aqui, esses comportamentos vão ser o principal motor do sucesso de alguém empregado. Então, acho que é isso que a gente precisa definir, é isso que a gente precisa cuidar, evidentemente que a gente tem que ter a parte técnica, né, que dá um embasamento por trás, mas é isso aqui que a gente precisa trabalhar no dia a dia,
e no desenvolvimento dessas competências. Tá bem? Vou encerrar aqui a coisa para ouvir vocês. Irmão, vamos lá então para as perguntas que já chegaram aqui, principalmente pelo grupo aqui que a gente tem, chegou algumas coisas legais. A primeira delas, que eu acho que é uma fala que eu já ouvi bastante, eu queria saber se você acredita nela e confirma o que eu estou falando, que surgiu aqui, que é o seguinte: é verdade que você é contratado pelo hard skill e mandado embora pelo soft skill? O que você acha sobre essa frase? Eu acho que é muito isso. Eu acho que em muitos casos é exatamente isso que acontece, cara. Você é contratado pelas competências técnicas, então o Anderson é um cara que formou lá na ESA, que formou em computação, que sabe programar em Java, tudo, mas é um cara que prega o chiclete debaixo da carteira. Então, por esse caso, o Anderson não vai ficar mais com a gente. Dando exemplos, né, dos dois extremos, né, acho que ninguém vai embora para pregar o chiclete da carteira, mas a parte comportamental, soft skills. O Anderson é um cara que não sabe trabalhar em grupo, o Anderson é um cara que não tem empatia com os outros funcionários, o Anderson é um cara arrogante. Eu acho que é isso que faz com que a gente seja desligado das organizações. Mas perfeita a pergunta. Maravilha. Tem uma outra que também chegou que eu achei interessante. Com o avanço da tecnologia, muitas profissões, do jeito que você falou mesmo, vão sumir, vão acabar, e outras vão surgir. Existe um jeito de você se requalificar para o mercado? Quais são as áreas que você acredita que podem ser aí, tanto que podem sumir, quanto também que podem surgir aí nesse contexto que a gente tem hoje? Eu acho que tudo que é repetitivo, eu acho que tende a sumir. Vocês lembrarem lá da... Não é da época de vocês, mas tinha um quadro lá no Chico Anísio, se não me engano, que era o cara que ficava carimbando o negócio na repartição pública, né? Então, é algo extremamente repetitivo. Se você pensar de todas as atividades que você faz no seu trabalho, é algo que um computador poderia substituir, se liga que ele vai te substituir. Agora, existem outras áreas que ela necessita de intervenção humana, necessita de habilidade e tal. Então, a dica que eu dou aqui nesse aspecto, assim, é difícil falar assim, a medicina, ela vai evoluir muito, mas os médicos continuarão existindo, né? Os motoristas, motorista de aplicativo, né? Já me perguntaram muito. A Uber foi criada para que os carros sejam autônomos, né? Toda a inteligência de dados que ela traz, que ela carrega, é para que ela possa produzir carro autônomo. Eu acho que, sei lá, 5, 6, 7 anos, provavelmente vão ter carro autônomo andando entre a gente nem vai saber. Então, possivelmente, motorista é uma função que não vai existir por muito tempo. Então, eu acho que, de novo, tudo que é repetitivo, a gente tem que estar. O que eu sempre falo, de novo, puxando a sardinha para o nosso lado da computação, é que um entendimento de como essa engine funciona, de como a computação funciona, de como esses aplicativos funcionam, vai ser primordial para muita coisa. Eu tive a oportunidade, a grata felicidade de conhecer o Steve Wozniak, que é o cara que cofundou a Apple, e eu fiz uma pergunta para ele, que ele falou assim, ninguém nunca me perguntou isso, que é assim, o que você ensina para o seu filho? Ele tem um filho da idade do meu, e ele falou assim, cara, ninguém nunca me perguntou isso, mas eu ensino programação, demorando 5 anos. Eu acho que é isso, sabe? A programação, ela dá um jeito de ver a vida ou a possibilidade dele poder criar coisas, desenvolver coisas, que vai fazer com que você sobreviva em qualquer profissão. Acho que é um pouco disso. Maravilha, Anderson. E aí uma pergunta que surgiu assim que eu achei tão interessante, né? A gente percebe que existe muito avanço na tecnologia e as pessoas às vezes têm muito receio, né, desse avanço, porque muitos não foram... Não cresceram muito nessa cultura tão tecnológica, assim, de forma tão forte. Como que a sociedade, no geral, vai poder se adaptar a essas novas tendências sem surtar, né? Sem acabar perdendo a sua essência, né? Porque se a gente fala sobre muita coisa automatizada, muita coisa robotizada, a parte de relação humana parece que se perde, né? Ninguém sabe mais como ser criativo, ninguém sabe mais como inovar, porque já está tudo aí. Existe alguma solução aí para poder contextualizar as pessoas aí que têm um pouco de receio nessa questão da tecnologia? A primeira coisa que eu falo
É que surtar não adianta nada. Eu vou dar um exemplo aí dos taxistas que surtaram com o Uber, né, e não adiantou. O Uber veio, ficou e existe, né? Está piorando a cada dia, mas enfim. Primeiro ponto, surtar não adianta nada. Eu acho, cara, que, de fato, a tecnologia... outro dia eu estava lendo uma reportagem grande falando de como o home office pode diminuir os ambientes criativos. E aí, todo mundo aí que está trabalhando de home office pensa assim, no intervalo entre uma reunião e outra, que a gente faz reunião o dia inteiro, né, no computador, eu sentava ali do lado do Luiz e falava, e aí, Luiz, vamos falar de futebol, vamos falar de tal... E ali surgiam ideias até de trabalho que aqui nessa relação não existe, porque dificilmente a gente vai marcar uma reunião para poder falar de futebol, né? Apesar de que entre uma reunião e outra a gente possa falar. Então, o que eu quero dizer é que a gente, primeiro, não adianta surtar, porque os movimentos vão acontecer, e o segundo ponto é que a gente aprenda a lidar com ela, aprenda o limite da tecnologia, aprenda o limite de como extrair o melhor disso. De novo, eu fico vendo muito, e me incluo nessa lista, assim, quando você vê uma mesa de pessoas almoçando e todo mundo lá, assim, no celular, igual maluco e tal, e tanto que isso é estranho, né? As pessoas estão todas ali, em outro mundo, né? No mundo externo, conversando com outras pessoas, o tanto que isso me incomoda, apesar de muitas vezes eu ser um deles. E quanto que a sociedade mudou, né? Os fisioterapeutas dizem que existe uma doença, pessoas que ficam assim, aqui na musculatura do pescoço, ou está o tempo todo olhando para baixo para mexer no telefone. Isso é uma doença nova causada pelo excesso de uso de telefone. Então, a gente tem que aprender a ter limite, eu acho que é isso. Eu acho que não surtar, aprender a tirar o melhor da tecnologia, começar a pôr alguns limites nesse uso. Acho que é isso. Maravilha, Anderson. Te agradeço muito pelas palavras aí, por você ter dado esse tempinho para a gente poder compartilhar um pouquinho de conhecimento. Eu queria pedir para você fazer suas considerações finais já. Cara, eu quero aqui me colocar à disposição de qualquer um aluno que quiser discutir sobre tecnologia, sobre carreira, né? Me pesquisem aí no LinkedIn. Anderson Seolim Soares, o nome todo. Fique à vontade para me chamar, para me perguntar o que você acha da carreira tal. Eu gosto muito de falar sobre carreiras. Que carreiras você pode ter para a área de tecnologia. Fique à vontade aí. E assim, foi um prazer, novamente. Eu gosto bastante da ESA. Né? Tem um relacionamento aí bastante próximo. E eu quero parabenizar vocês pela escolha que vocês tiveram. Né? Escolheram um curso muito bom. E a gente está aqui por trás tentando fazer o melhor para que vocês possam ter uma formação de muita qualidade. É isso. Maravilha, Anderson. Queria te agradecer, então. Obrigado pelo convite, Luiz. Maravilha, cara. Eu que te agradeço aí por ter batido esse papo com a gente aqui. Eu queria convidar todo mundo que está online aí para amanhã, 9 horas da manhã, a gente tem uma palestra muito legal falando sobre organizações exponenciais, falando como é que funciona dentro de uma empresa de tecnologia ali, atendendo algumas demandas. Então, é um relato ali interno mesmo ali do pessoal da Porto Seguro que vai vir com a gente aqui para poder fazer uma palestra. Então, eu queria já convidar todos vocês para a partir das 9 horas da manhã, a gente está junto aqui novamente. Agradecer mais uma vez, Anderson, pelo seu tempo, pela sua presença aqui com a gente. E a gente se vê, então, amanhã. Muito obrigado, galera. Até mais. Tchau, tchau.